Eu sempre quis ver um OVNI, mas nunca consegui. Até esta noite. Talvez. Não tenho certeza. Eu estava levando meus cachorros para passear e vi uma luz muito brilhante através das árvores. Então fui até o meio do meu quintal e vi essa luz brilhante. No começo, pensei que talvez fosse uma estrela ou planeta super brilhante. Então peguei meu celular porque tem um aplicativo localizador de estrelas, mas a luz que estou olhando não trava com nada no aplicativo. Então eu começo a gravar e posso ver essa luz com mais clareza, porque posso aumentar o zoom. Quando fiz, parecia que ela alternava entre várias cores antes de desaparecer completamente. Além disso, certifique-se de ampliar o vídeo, para que você possa ver o que estou falando com todas as várias cores. Eu estava curtindo meu café em Oslo quando esse orbe chamou minha atenção. Possivelmente 5.000 ou 8.000 pés no ar, provavelmente acima de uma ilha chamada Lengoyenne. A data atual é 27 de junho de 2023, das 17:10 às 17:20, horário local.
Eu moro em Las Vegas, Nevada. Na quarta-feira, 7 de junho, minha esposa e eu estávamos sentados no deck e vimos o que parecia ser um monte de balões amarrados no céu. No entanto, ao tirar fotos e gravar vídeos, notei uma aura ao redor do UAP. Como vi assistindo ao vídeo Tic Tac, lançado recentemente, que ouvi dizer que pode ser antigravidade. Depois de tirar várias fotos e gravar um vídeo, o UAP se estendeu em uma única linha e desapareceu em um ângulo de 45 graus. Naquela mesma noite, assisti a um vídeo no YouTube e ele mostrou exatamente o mesmo UAP que estava pairando em minha casa. Eu só queria relatar isso. Além disso, há períodos de tempo, todos os anos, em que dois ou três UAPs aparecem no mesmo local, onde posso ver do meu deck, aproximadamente às 21 horas. Eles pairam, aparecem e desaparecem. Depois decolam em um ângulo de 45 graus e desaparecem. Uma estranha nuvem luminosa azul foi filmada por um morador na noite de 22 de junho de 2023 sobre uma cidade. It's June 22. June 22nd. My bullshitting, alright? This is my house. Hondo Beach, okay, June 22nd, the moon set at 11:15 at night, last night. What the fuck is this? What is this? All right, I've been living here for fucking 20, 25 years. I've never, this makes no sense. Okay, Hondo Beach, June 22nd, no moon. Moon set, 11 o'clock at night. What is that? And there's some clouds. You can clearly see some clouds. June 22nd, my bullshitting, alright? This is my house, Hondo Beach, okay? June 22nd.
Count. Sorry, but in my 29 years of living, I ain't never seen some shit like that. Never seen some shit like this.